A pessoa mais tranquila da família é eu. Só assim, ó. Gosto de vir pra natureza. Gosto de vir pra natureza, passear, relaxar. E quando eu sento debaixo da minha árvore, perto de um rio, ninguém me tira do sério. Ninguém mesmo. Diga. Vai morar da rio? Não, que eu tô meditando. Me deixa em paz. Você e esse cachorro. E esse menino e esse cachorro me atrapalhar minha meditação mais uma vez. Eu meto na sandália nos dois. Vamos lá. Cão dos infernos! Seu satanás! Sai daqui! Seu...